Oi, gente, tudo bom? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog pra vocês. Hoje é terça-feira, terçou por aqui. Eu vou estar iniciando esse vlog pra vocês agora. E, gente, hoje acordei super tarde, acordei às 10 horas da manhã. Ontem fui dormir tarde, né, também. Não tinha como acordar cedo, fui dormir. Era mais 3 horas da manhã fazendo faxina, que vocês acompanharam aí, né? Aí acabei acordando muito tarde. Aí, enfim, aí acordei tarde, levantei e fui fazer merenda, que as crianças aqui já acordam tudo com fome, né? Fiz tapioca com ovo e vitamina de acerola pra gente poder merendar. E agora, gente, vou estar começando a fazer o almoço, vou gravar pra vocês, tá? Vocês vão acompanhar aí meu dia, minha rotina de mãe, dentro de casa aqui com as crianças. É, os meninos estão ali tomando banho, porque daqui a pouco dá o horário de deixar a dona no colégio. Então faz uma hora pra tomar banho, gente. Então passa uma meia hora dentro do banheiro tomando banho. Aí eu já botei logo ele pra ir tomar banho, né? Por enquanto que eu vou fazer no almoço. Enfim, aí vocês vão acompanhando tudo, tá bom? Então se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu já te convido pra se inscrever e ativar o sininho pra estar recebendo todas as notificações. E não esquece, gente, de estar deixando like pro YouTube recomendar o nosso canal, tá bom? Que o like de vocês é muito importante, me ajuda muito na divulgação do canal. Então não esqueçam de deixar, tá bom? E eu vou estar deixando também aqui embaixo o link do meu Instagram e do TikTok pra vocês irem lá me acompanhar por lá também. Principalmente no Instagram, que é onde eu consigo ter em tempo real com vocês, tá bom? E é isso, gente. Já pensou se aquela insônia que eu tava fosse ficar na cama rolando, não tivesse arrumado a casa? Hoje eu estaria louca, louca do meu juízo. Porque minha casa tá toda bagunçada, cheia de louça pra me lavar. Enfim, mas aí graças a Deus quando eu dei conta, né, de arrumar tudo. Foi mais de 3 horas de faxina, mas aí eu consegui. Mas é isso, gente. Eu vou cuidar aqui, vou começar a fazer o almoço, aí vocês vão acompanhando tudo, tá bom? Então vambora, vamos dar mão a outra pra gente vencer mais um dia juntas, se Deus quiser. Que esse dia seja muito incrível, muito abençoado pra todos nós. Ainda bem que eu também já deixei aqui o frango, ó, cortadinho, limpinho, pra mim poder fazer. Vou fazer frango picadinho com batata, que as crianças amam. E arroz, feijão, macarrão, essas coisas, eu não vou precisar fazer, porque já tem, eu só vou esquentar. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço esse frango, porque toda vez que eu mostro, vocês dizem que fica salivando. Aqui eu já liguei o fogo, botei um pinguinho de óleo na panela. Aí agora eu vou botar aqui o frango. Vou botar também, ó, um pouquinho só de manteiga. E vou botar também, ó, esse alho aqui triturado, que ele só presta pra fazer essas coisas mesmo. Porque pra fazer, refogando assim, pra fazer o arroz, não presta, que salpica em todo canto. Aí eu só utilizo esse alho aqui quando eu quero fazer alguma coisa assim cozida, sabe? Aí agora, gente, eu vou deixar aqui refogar um pouquinho. E agora que o frango deu uma refogada, eu fui botei a batata. Tem mais batata do que frango, porque as crianças amam batata. E eu corto assim, ó, rodelinha fininha pra poder cozinhar mais rápido. Aí agora eu vou botar aqui um sazon, o que eu tô usando é o sabor Nordeste. Vou botar também um pouquinho de água pra poder não grudar, sabe, pra poder cozinhar. Só que eu vou adicionando água aos poucos. Eita, quase que eu não falo. Oi. Vou botando aos pouquinhos pra não ficar encharcado, sabe, que eu gosto assim com bem pouquinho caldo mesmo, aquele molinho assim bem grossinho. Aí agora eu vou botar aqui, gente, também molho de tomate. Eu vou botar meio sachêzinho desse daqui. E agora eu vou acertar o sal. Ó, não precisa botar muito não, porque como já vai o sazon, né? Aí não precisa botar tanto sal não. E eu também não boto colorau, porque não precisa. Acho que não precisa não, por conta do molho de tomate. Depois que cozinha não fica branco não, sabe? Ele fica vermelhinho. Aí nem preciso botar colorau não. Aí eu vou tampar aqui e vou deixar cozinhar. Aí quando eu vejo que a água tá secando, eu vou boto mais um pouquinho até cozinhar todo o frango e a batata. Pronto, meus amores, o almoço já ficou pronto. Olha só que delícia. Ficou delícia. A batata tá bem molinha, o frango também. Aí eu já vou botar o almoço do Dom e eu e o Tata a gente só almoça quando a gente volta. Eu boto um pouquinho pro Tata agora, mas almoçar mesmo a gente só almoça quando eu volto, porque é o almoço mais tranquilo, né, quando eu chego. Aí aqui tem o frango, aí aqui tem macarrão, que é eu esquentei também de ontem. Aí aqui tem feijão, também que é esquentado. Só o frango que eu fiz hoje, o resto é tudo esquentado. E o arroz. Botei aqui o Dudon e mostrar aqui pra vocês mais de pertinho. Olha, gente. O cheiro tão bom, uma delícia. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Pronto, gente, já deixei do lado no colégio. A polícia, vixe, tá muito. Peraí, tá lá, vem duas viaturas. Voada ali, misericórdia. Não. Outro. Misericórdia, que é isso? Ai. Gente, pensa no susto que eu levei agora. Eu pensei que ia acontecer alguma coisa, que susto. Veio dois carros. É, foi? Veio dois carros ali. Voado e dois carros da polícia, sabe? Bem rápido, digo, meu Deus do céu. Bem na hora que eu vou passando na rua, digo, senhor. Ai! Que susto, chega, foi frio. E sim, uau, gente, já deixei dando colégio, né? Agora tô indo pra casa, mas Tatá. A gente almoçar, né, Tatá? Bom. É, pensa um solzão. Sabe, gente? É por isso que eu não gosto. Não tenho coragem de deixar meu filho só pro colégio. Deus me livre. Deus me livre, acontece alguma coisa. Adi. Não. Adi, além dos perigos, né? Tipo, eu imaginei que ia ser alguma coisa, gente. Eu achei que, sei lá, aqueles caras estavam fugindo da polícia. Fiquei com medo. Deus me livre deixar meu filho vir só. E fora que aqui, né, as passagens na rua, muito carro, as pessoas não respeitam. Até a gente que é adulto é perigoso. Tem que ir, papi. Imagine, né, Lone? Deus me defenda. E eu chego, ó, essa bonita que tinha ido pra praia. E, gente, eu comprei. Tô aqui na casa dela, fui nem em casa ainda, nem entrei em casa ainda, mas vou entrar, que tô com fome, vou almoçar. Vamos, que eu tô com fome também. E eu comprei essa mamadeirinha pro Thales ali, ó, R$5,90, baratinha, mas que a dele tá tão feia. Aí eu comprei essa daqui pra ele, né? Aí eu vou escaldar, né, pra ele poder tomar o Nescau, tomar suco. Agora sim, vamos almoçar, né, Tatá? E a minha irmã já levou o dela, só que ela vai comer lá na casa dela, né, Tatá? Vamos comer? Tu quer comer na casa da Ciana? Vamos comer aqui, um ventinho bom aqui no sofá. Né? Um calorzão. E, gente, estamos sem internet, acredita? Porque tá faltando energia em alguns lugares, aí eu tô sem internet. Pronto, gente, terminamos de almoçar, né, Tatá? E agora o Tatá tá aqui querendo quebrar o relógio, o que que tá fazendo? Aí ele botou esse negocinho aqui, ó. O avião tava preso no relógio. E, gente, agora eu vou descansar um pouco. Graças a Deus, minha casa tá limpa, né? Vou só... é manter, eu tenho ali umas roupas pra me apanhar e dobrar, botar no guarda-roupa também. Enfim, hoje, graças a Deus, tem um pouca coisa pra me fazer em relação a arrumar a casa. O bichinho ficou com medo também. Tem uma polícia lá fora. É. Meu filho ficou com medo. E a polícia atrás de pegar o ladrão. Ai, meu Deus. Ela vem correndo bem rápido assim, tá dizendo. E, gente, pra vocês verem, né? Por isso que eu, que nem eu tava falando, eu não tenho coragem de deixar meu filho só pro colégio. Além de, tipo, ter medo, a gente mora dentro da favela, né? Eu tenho muito medo, Deus do meu filho tá no beco, assim, acontecer alguma coisa. Armaria. E, às vezes eu penso até de botar esse colégio lá em cima, sabe? No quarto. Por conta que, como eu moro no meio da favela, gente, aqui na sala, eu tenho muito medo, Deus do livro, assim, sei lá, um tiroteio, uma coisa, né? E a gente tá aqui embaixo, na parte da sala. Eu tava até conversando com as amigas minhas, que às vezes eu, sei lá, eu tenho muita vontade de sair daqui, né? Pela segurança da gente também, né? E, sei lá, eu vejo um sonho tão longe, eu acho uma coisa assim tão difícil, às vezes, sabe? Porque as coisas caras do jeito que tá, o aluguel caríssimo na rua. Essa casa aqui é R$400, se fosse numa rua, era no mínimo 1.500. Então, às vezes, eu vejo como um sonho tão distante, né? Mas, enfim, nada é impossível pra Deus, né? Deus protege a gente, eu acredito muito mesmo. E é isso, quando a gente sai, é pedir a Deus livramento. E quando a gente volta, é agradecer a Deus. Porque a gente sai, a gente não sabe, né? O que é que vai acontecer. A pia bagando meu pé. Hã? A pia tá bagando meu pé. A polícia tá pegando o pé? É. Ô, meu Deus. Tá, pra que conta? É.
Ai, meu Deus. Ai, Paquinha. Que mamãe. Tá, vamos dormir um pouquinho? Vamos descansar o almoço? É. Vamos dormir um pouquinho aqui no sofá? Marrar a mamãe? Bom. Aí já a mamãe cuidar nas coisas, dobrar um monte de roupa. Gente, o Tatá dormiu. Ó, tá aqui dormindo. E eu tava aqui assistindo um vídeo no YouTube. Do nada, me deparo com um vídeo do canal do Tigas Ribeiro. Acho que é assim que fala. E, gente, ele gravou a receita de petit gâteau. Nunca comi petit gâteau na minha vida. Nunca, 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 nunca. E eu lá olhando a receita, gente, parece ser tão fácil, tão facinha, sabe? E não leva muito ingrediente. Eu quero saber de uma coisa, vou fazer petit gâteau e vou gravar a receita pras meninas. E é isso, ó, tem um chocolate em pó, tem um ovo, tem manteiga. Então vou fazer petit gâteau, comer petit gâteau, primeira vez na minha vida. E o menino também vão comer. Vou fazer, eu não tenho a forma do petit gâteau em si, mas eu tenho a forma, essas forminhas aqui, ó. Deixa eu ver, meu Deus. Eu tenho as forminhas do cupcake, mas eu acho que dá certo. Eu vou procurar aqui, que eu tenho forma de cupcake, eu tenho certeza. Aí tá aqui. Ó, eu tenho as forminhas de cupcake, aqui, ó. Tem de empada, mas vou fazer de empada não, porque é muito pequenininha. Eu vou fazer essas daqui, ó, no cupcake. Na do cupcake. Que eu acho que vai ficar melhor. Ó. Só não sei se vai dar certo. Mas se não der, a gente come do mesmo jeito. Mas vai dar. Em nome de Jesus, vai dar certo a receita. Aí eu vou separar aqui e vou até lavar. Porque tem tanto tempo que tá guardada. Que vai precisar lavar. Tá cheio de poeira. E vamos lá pra essa receita de cupcake. Eu vou estar usando, gente, chocolate meio amargo. Ele usou aquele... que não é fracionado, sabe aqueles chocolate em barra normal mesmo? Ele botou 90 gramas, mas aí eu vou botar 100 gramas esse daqui. Esse aqui é o fracionado, ele usou o normal, né? Eu vou botar 100 gramas. Ele derreteu no micro-ondas, mas como eu não tenho micro-ondas, eu derreto no banho-maria mesmo, ó. Vou botar 100 gramas. E ele botou também 4 colheres de manteiga. Ele não falou se é com ou sem sal, mas esse aqui é com sal. Eu vou botar com sal mesmo. E é 4 colheres assim, ó, bem cheia. Aí eu vou botar aqui e vou deixar derreter. Gente, o chocolate já derreteu, ó, o chocolate com a manteiga. E agora eu vou botar aqui meio copo de açúcar. Vai bem pouco ingrediente mesmo. E não precisa nem de bater na batedeira, na mão mesmo dá certo. Aí, ó, vou botar também 3 ovos. Deixa eu botar aqui. 3 ovos assim inteiro. E 2 colheres bem cheias de farinha de trigo sem fermento. Você bota 2 colheres assim, bem cheia, ó. 1, 2. Porque também não pode botar muito, não, porque ele tem que ficar meio molinho pra poder derreter, né? Assim, na hora que você corta e escorrer o chocolate. Aí agora é só misturar. Mistura tudo. Mistura na mão mesmo que dá certo. Mas se quiser usar a batedeira também pode ser. Eu vou até pegar um fouet. Eu tenho um fouet aqui. Aí é só bater tudo até ficar homogêneo, até ficar tudo misturado, tudo certinho. Pronto, aqui já misturei tudo, ficou tudo homogêneo. E agora, gente, é o pulo do gato, que eles querem o segredo. Você vai pegar essa massa, e vai botar no congelador por 30 a 40 minutos. Já passou aqui os 40 minutos. E também, gente, eu já passei aqui manteiga e chocolate na forminha. Porque ele falou que se botar a farinha de trigo, né, fica branco. Ele disse que é melhor passar o chocolate, então eu passei o chocolate. E ficou assim, ó. Como é que fala a massa? Olha que lindeza, gente, que fica essa massa.
Fica muito linda, é porque o sol tá... Mas fica muito bonita mesmo. Aí agora eu vou botar aqui tudo na forminha. Aí ele disse que tem que deixar um dedinho sobrando, sabe? Porque eu acho que ele deve crescer um pouquinho. E eu que achei que essa massa só ia me render 5 dessas forminhas aqui. Mas, gente, olha só, ainda dá pra me fazer aqui umas 4. Dá pra encher umas 4 forminhas ainda. Aí eu vou passar, vou pegar ali mais forminha e vou passar a manteiga e o chocolate. Aí eu falo pra vocês certinho do rendimento, né? Quantos que rende, eu não sei o tamanho certo dessa forma aqui. Mas é assim, de 2 dedinhos, é forminha de cupcake. Gente, olha só como é que tá meus petit gâteaux. Eles subiram muito, não sei se é porque cresceu, não sei se foi porque subiu, porque tá na forminha de cupcake, né? Mas já se passaram 10 minutinhos, vou esperar aqui mais alguns minutinhos pra no meio ficar... cozinhar mais um pouquinho, sabe? Aí depois eu tiro e mostro pra vocês. Na hora de cortar, tomara que saia aquela calda assim, do jeito que eu vejo nos vídeos. Desenformei aqui um dos petit gâteaux. E, gente, é bom com sorvete, né? Mas aí eu não tenho sorvete, então vai sem sorvete mesmo. Nossa, gente, olha só, não ficou escorrendo a calda no meio. Ficou parecendo um bolinho. Acho que é porque eu deixei muito tempo mesmo. Eu achei que tava muito mole no meio. Ó. Oh, Deus, ficou 15 minutos. Acho que era pra ter deixado menos, 10 mesmo, que teria dado certo. Ai, ai, mas deixa eu experimentar pra ver se ficou bom. E eu achando que quando eu cortasse, ia descer aquela calda. Oh, Deus, coitado de mim. Mas foi a primeira vez que eu fiz, né, gente? Então vamos relevar. Mas ficou muito gostoso. Ficou parecendo um brownie. Ficou muito parecido com um brownie. Só que pequenininho, né? Mas eu queria que saísse era aquela calda ali do meio. Do jeito que eu vi no vídeo. Mas aqui foi porque eu deixei ele muito tempo. Desenformei até outro aqui. E eu acho que não ficou aquela calda no meio também, né? Porque eu deixei muito tempo. E olha só como foi que ficou aqui. Eu acho que tem que fazer na forminha de petit gâteau mesmo, ó. Porque não ficou aquela caldinha, ó. Tá vendo? Não ficou. Ficou um buraco aqui na parte de baixo, onde que era pra ficar a calda. Aí acabou aqui cozinhando muito. Depois eu vou tentar fazer deixando menos tempo. Aí eu vou falar pra vocês se vai dar certo ou não. Mas, gente, sério, fica uma delícia. Fica parecendo um brownie. Ó, fica molhadinho. Igual o brownie. Bebê ali mangando de mim, porque meus negócios deu errado. Mas é assim mesmo. Mas aí não estraga, porque vai ficar para as crianças comer. Eu também como. Acho que vou fazer uma caldazinha de chocolate para poder botar em cima, né? Vai ficar muito doce, eu acho. Mas é isso, gente. Vou encerrar por aqui, esse vlog por aqui. Porque senão vai ficar enorme e o sol tá todo aqui nessa cozinha. Que calor. Eu vou encerrar por aqui, tá bom? Muito obrigada pela companhia. Muito obrigada por assistir até o final. Se gostou, já deixa bastante like. Se não se inscreveu, se inscreve, tá bom? E é isso. Super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!